o programa Atualidades do Ilho Galho. Vamos ver de novo com uma entrevista de uma dupla caipira. Aconteceu em 1991. O Duílio estava lá para registrar tudo. Trata-se da dupla João Paulo e Daniel. Show que ocorreu no ginásio municipal antes daquele dia fatídico do acidente que ceifou a vida de João Paulo e que já faz um bom tempo. O cantor Daniel deu a volta por cima e seguiu carreira solo, obtendo muito sucesso e tenho certeza que este vídeo ele nunca viu. Thank you.
só entre a compra e a venda, mas com moderação entre vocês, que produzem o contrato de diga, e nós estamos aqui trabalhando para divulgar, para criar o mercado dele. Muito obrigado por vocês estarem aqui, muito obrigado aos amigos João Paulo e Daniel por estarem aqui, e inclusive o Daniel com algum problema, foi operado, estava com dificuldade, mas está aqui trabalhando e está aqui cantando e alegrando a gente. É um prazer a gente estar no penúltimo dia de feira, mas em clima de festa, em clima de alegria, e é isso que nós queremos. Eu quero agradecer principalmente ao prefeito William Chelsado por nos ter dado a oportunidade de fazer essa festa maravilhosa com vocês. Mas perto estarás no fim e a saudade te fará voltar pra mim. Mas não sai da minha mente.